Olá, gente, 19 horas e 4 minutos na cidade de Alfenas. Eu, Elton Reis, de cada tela, você do lado aí acompanhando a nossa programação. Este é o nosso programa Entrevistando. O entrevistando que sempre traz as carinhas novas e as carinhas velhas da política de Alfenas, em especial nesse ano de 2020, trazendo então os pré-candidatos à prefeitura ou à Câmara dos Vereadores da nossa cidade. Você é o nosso convidado. Você acompanha a nossa programação através do sistema IPTV, TV Grava. Você acompanha também a nossa programação pelas redes sociais, pelo Facebook. Você que está entrando no Facebook aí agora, favor nos dizer de onde nos assiste, qual o bairro, né? Hoje nós estamos recebendo aqui o Rodolfo, ele que é um pré-candidato a vereador da nossa cidade. E a gente vai bater um papo super legal com o Rodolfo e saber mais da vida desse jovem. Tudo bem, Rodolfo? Tudo jóia, Elton. Bem-vindo à TV Grava, bem-vindo ao programa Entrevistando. Muito obrigado. Quero agradecer primeiramente a Deus, a minha família, a meus amigos e uma boa noite. Boa noite. Bom, Rodolfo, a gente estava conversando aqui em off, eu perguntando se você assistiu algum dos nossos programas, né? Você disse que vem acompanhando o programa, então você já sabe que no primeiro bloco a gente vai um pouquinho viajar em suas memórias, né? O pessoal acompanha você, a gente quer saber quem é o Rodolfo? Conte aí. Meu nome é Rodolfo Borges, sou natural de Alterosa. Vim para Alfenas muito novo, vim para Alfenas com 2 anos de idade. Sou filho da Alvina, Sueli Borges, sou casado com Adriana, sou pai de 3 filhos, do Richard, do Rian e do Lucas. Já morei uns tempos no bairro Aparecida, morei no Jardim São Carlos, morei no Vila Betânia. Hoje, atualmente, eu estou morando no Residencial Oliveira. O que que você faz da vida? Hoje eu sou empresário. Você é empresário. Comecei como sapateiro. Hoje eu já tenho uma loja, nós somos 4 pessoas que trabalham lá. Sim. Há 14 anos, a loja chama Hospital dos Calçados, Ah, na sim. rua João Paulino Damasceno. Então, já me considero um empresário, um pequeno empresário comerciante, né? Empreendedor. Isso, exatamente. Sim. Bacana. Agora, gente, é fato, né, que o entrevistando sempre quer no primeiro bloco mostrar para vocês quem são as caras novas, né, as pessoas novas que estão aí pleiteando uma cadeira no legislativo, né, e também no executivo, né. A gente já recebeu aqui os pré-candidatos à prefeitura, o Luizinho, o Amadeu, o próprio Pompílio Canavês, né. Então já vieram pré-candidato aí a Câmara dos Vereadores. O Silvio, que chegou aí, já está nos assistindo, né? Silvio Gomes, boa noite, Grande Silvio. Silvio. Lá de Gaspar Silvio Lopes, do Gaspar né? Lopes, Um isso. abraço, Silvio. Já tivemos o Silvio, o Dr. Batata, tivemos o Fô, tivemos o Ronaldo Saboia, tivemos a Gilmara da Creche. É importante a gente ressaltar que todos esses programas ficam aí nas nossas redes sociais. Então, se você não assistiu, busque aí em vídeos no Facebook ou no YouTube por TV Grava e acompanhe. Então, para você, no dia da votação, no dia do voto, lá você escolher certinho quem é que merece, então, levar o seu voto. Bom, fala um pouquinho para a gente a sua. Você estudou? Onde que você estudou? Conta um pouquinho para nós, então, da tua vida de estudos, por favor. Eu estudei, eu saí muito cedo da escola, eu estudei até meus 11 anos lá no Judite Viana. No Judite. Isto. Eu saí muito cedo da escola porque eu sou o irmão mais velho de 9 filhos. Sim. E meu pai faleceu, eu tinha 9 anos. Então a minha irmã, é só que na época era 4 irmãos, né? Hoje os outros 5 é do meu padrasto. E na época meu pai faleceu, a minha mãe não conseguiu aposentadoria, no exato, demorou um pouco. E eu tive de trabalhar para ajudar a sustentar a casa. Sim. Tive de trabalhar, trabalhei com 11 anos, trabalhei na roça, fui engraxate, vendi picolé. Então, fui terminar os meus estudos com 20 anos de Com idade. 20 anos de Já idade. tinha já tinha minha loja que eu tenho hoje, né? Aí eu já Sim. estava mais estabilizado, não financeiro, mas mais tranquilo. Pelo menos com um horizonte ali que você Isto, queria chegar, você chegou. exatamente. Aí terminei meus estudos. Hoje estou fazendo faculdade em Sim. AD, Tecnologia e Gestão Pública. Ó, tudo a ver com o que você está Isso, pleiteando. exatamente. Hoje tranquei ela para me dedicar à pré-campanha. Hoje Sim. atual está trancado, mas vou retornar.
E a minha, quando eu era jovem, quando eu tinha meus 10 anos de idade, a professora que eu lembro muito, até faz muito tempo que eu não vejo. Você até falou da professora porque mostra que realmente você assiste o nosso programa. Exatamente. Conta pra nós essa professora. A minha professora chamava, ou deve chamar, faz muito tempo que eu não vejo ela, Marisa. Ela era uma conselheira muito da minha mãe, porque minha mãe era viúva, de novo, ela ia lá em casa, levava os meus irmãos mais pequenos, fazia ir na escola todo dia. Naquela época era mais rígido, né? Sim, sim. E a dona Marisa, que nós chamava ela. Sim. Foi uma guerreira para ajudar meus irmãos e eu a continuar. Eu vejo que você teve uma infância, eu não vou falar sofrida, mas difícil. Difícil. Foi, naquela época lá as coisas eram muito difíceis, né? Sim. Hoje tá mais tranquilo. Hoje tá mais tranquilo. Hoje os jovens de hoje têm mais oportunidade, né? Sim. Antigamente nós não tínhamos tanta oportunidade. Mas não é que a gente está... Você tem quantos anos? Eu tô com 35. 35 faço 36 anos. Em outubro. Você é de 86? Eu sou de 84. De 84. Isso. Isso. Sim. Mas não que a gente esteja reclamando, mas que hoje está bem mais fácil, tá? Hoje está mais fácil. É. Gente, esse é o Rodolfo. Você está assistindo o programa Entrevistando pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. Só quero adiantar para vocês que às 20h30 nós temos o Jornal de Alfenas. Gente, você sabia que a Mega Sena está acumulada em 100 milhões de reais? Hoje nós vamos trazer no Jornal de Alfenas quais são as 6 dezenas que mais saíram na Mega Sena. A gente vai trazer às 8h30 da noite, 20h30. Bom, Rodolfo, quando a gente é jovem, eu sempre pergunto também no primeiro bloco, existem os amigos que a gente vai já formando ali, fazendo aquela amizade bacana que fica até nos dias de hoje. Exatamente. Cite uns nomes aí desses amigos que começou lá atrás com você e você pode enumerar, falar um pouquinho deles. Eu lembro do bairro Aparecida, eu lembro muito da Dona Júlia. A Dona Júlia do bairro Aparecida, lá o G do Lanche, a Mayra, o Bruno da Lazinha, era molecado quando era mais novo, né? Aí nós foi pra Vila Betânia, até tem um assistindo nós aqui, o Marquinho do Didia. Um abraço, Marquinho. Ah, o Marquinho. Marquinho é pré-candidato. Isso, Marquinho é pré-candidato. Ô, Marquinho, tem que aparecer aqui. Dá um jeito de marcar, porque a lista tá grande, hein, Marquinho? Já tá agendado até julho a turma aí. São 288, gente, pré-candidatos. E a TV Grava quer, de uma certa forma, prestar um serviço à comunidade e apresentar todos a nossa comunidade de Alfenas. Mas desculpa, pode continuar. O Marquinho da Vila Betânia foi um que desde criança eu conheci, desde muito pequeno. Sim. O Deninho também mora perto do Marquinho, amigo meu de infância. Agora tem muito, partindo do Jardim São Carlos, ali tem o João Paulo, que é muito, o Jonathan, que é um amigaço meu até hoje. Tem o Everton, o dono da academia, Burdegas Academia lá, é um amigão meu também. No Jardim São Carlos tem muita gente também, se eu falar o nome de tudo, depois vão te xingar. Eu vou esquecer alguém, né? É verdade. Agora, mas a gente sabe, Rodolfo, que quando a gente é menor, na vida da gente, a gente vai construindo essas amizades, existe aquele que você pode falar, ó, esse é um amigo especial. Uhum. Tem como falar o nome desse especial? Tem. Tem um amigo especial, irmão, só que aí é suspeito, que é meu primo, né? É. Ele chama Roland Grayson. Ele é meu primo, meu conselheiro. Ele é um amigo especial. Ele é um amigo especial. É. Bom, gente, vocês estão acompanhando o programa Entrevistando nesse dia 14 de maio de 2020 pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. Você acompanha a TV pelas redes sociais, pelo sistema IPTV, na sua TV, no smartphone. Obrigado pela audiência. Quero mandar um abraço, vamos para a rede social? Vamos aqui mandar um abraço mais uma vez para o Silvio Gomes, pré-candidato aqui de Gaspar Lopes, sempre acompanhando a programação. E Silvio, virou fã também da TV Grava. Um abraço, muito obrigado. Silvio. Um abraço. Um abraço para Valdirene Nascimento, dizendo boa noite. Você conhece a Valdirene? Valdirene Nascimento. Aqui tá pequena a foto, né? Tá pequenininho. É. Valdirene, mas um abraço, Valdirene. Um abraço pra Valdirene. Vamos combinar assim, como eu sempre peço pra vocês no Entrevistando ou no Jornal de Alfenas, escreva de que bairro você nos assiste e se for de fora de Alfenas, que cidade nos assiste. Um abraço pra Valdirene, um abraço pra Adriana Tainara. É minha esposa. Ela tá dizendo assim, boa noite, vai dar tudo certo. É minha esposa. É isso? É, um abraço então pra ela e vai dar tudo certo, segundo o que ela tá dizendo aqui, né? Paulo Pasqualim. Um abraço pro meu amigo Rodolfo. Um abraço, Paulo. Paulo, tamo junto. Cristiane Marina, parabéns por todas as entrevistas, Elton. Você faz a diferença, jornalismo de qualidade. Ô, Cristiane, muito obrigado e obrigado por estar acompanhando a nossa programação. Cristiane, minha cunhada. Donatinho Bertozzi, tá te assistindo. É um pré-candidato também. Donatinho também não perde um programa, Donatinho. Um abraço.
Jubrijô Regiane está assistindo a gente. É, manda um abraço, Regiane. Um abraço, Regiane. Um abração. Ô Jubrijô, Regiane, vamos combinar para a gente participar semana que vem do Jornal de Alfenas para a gente falar da cota 762 de Furnas. Viu? Entre em contato muito com verdade. A nossa produção. Roberto da Costa Esteves, um dos maiores contadores da nossa cidade, tem um escritório aqui de frente à TV. Conhece um abraço. O Roberto? O Roberto, eu não estou lembrado dele, não. É? Não. Um abraço para o Roberto da Costa Esteves. Lenir Martim, a Lenir é uma amiga da TV Grava. Eu acho que a Lenir ou está em São Paulo ou no Rio Grande do Sul, né, Lenir? Escreve aí para gente. Forte abraço. Um abraço, Lenir. E saudades, Lenir, da nossa querida irmã que se foi. Abração, Lenir. Abração. Da LED, né, Lenir? Um abraço também pro Gabriel Borges. Tamo junto, Rodolfo. Gabriel, um abração, Gabriel. Renato Keila, boa noite. Mandando um boa noite também. Boa noite, Renato. Boa noite, Keila. Aí, o Alisson já atendeu a gente. Ó, ele tá na Vila Esperança. Alisson Rodrigues, um abraço pro pessoal da Vila Esperança que nos assiste. Um abração, Alisson. Rafael Borges tá, falou que tamo junto. E a Letícia Novaes está no loteamento Cascalho nos assistindo. A Letícia, Letícia vizinha minha lá. Um abraço, Letícia. Isso, lá no sítio, lá no Cascalho. Lá no Cascalho. Isso. Bom, aos poucos nós vamos falando o nome do pessoal que vai entrando na programação e vai assistindo, acompanhando conosco. Para o nosso programa funcionar, gente, eu sempre falo isso no Entrevistando, vai ficar passando aqui em cima todo momento o nosso WhatsApp, olha lá, a nossa rede, o Instagram, arroba Rede Grava. Vá lá no Instagram, nos siga, o Facebook é Rede Grava Oficial, né? E o nosso WhatsApp, o 98422-7749. Mande suas perguntas pelo Face ou pelo WhatsApp. Nós vamos para o primeiro bloco de intervalo. A gente já volta com o Rodolfo aqui no programa Entrevistando. Rapidinho a gente volta. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material, gravamusic@gmail.com ou ligue 35-3291-3378. TV Grava, um novo jeito de ver TV. Você sabe onde quer chegar, e isso faz a Nupassa cada dia melhor. Pensando em você, a gente tem a melhor estrutura e traz um jeito interativo para você estudar. Pensando em você, a gente te deixa mais perto daquelas horas que fazem tudo valer a pena. E ensina na prática, porque tem coisas que só dá para aprender assim. É, foi pensando em você que a Unupar se tornou uma das melhores universidades do Brasil. Pode comparar, universidade assim é Unupar. Estamos de volta com o programa Entrevistando ao Vivo, de Alfenas para Alfenas. Nós estamos na rua Amélio da Silva Gomes, 368, no centro da nossa cidade, né? E transmitindo o programa ao vivo Entrevistando, recebendo hoje Rodolfo, um pré-candidato, então, à vereança em nossa cidade. Vamos para as perguntas, Rodolfo? Tá animado? Vamos lá. Vamos lá, vamos aqui para o WhatsApp primeiro. Deixa eu puxar, tem tanto de... Ó, tem o Anísio mandando pergunta, tem o Zé Reinaldo mandando. Vamos aqui, vamos voltar pra cá. Aproveitar no Face, mandar um abraço pro Carlos Augusto, né, que tá aqui. Elton Reis, boa noite, estou em Bragança Paulista nos acompanhando. Grande abraço pro Carlos Augusto lá em Bragança Paulista, né? Vamos junto, Carlos, mande também suas perguntas, tá? Vamos lá, primeira pergunta, vamos pegar a pergunta da Rafaela. Por favor, pergunte pro moço. Qual o partido dele? Meu partido é o PDT, hoje. Está no PDT. Isso. Vamos ver aqui, ó. Aproveitando, eu vou aproveitar a pergunta dela. Por que que você está no PDT e quem te apresentou o PDT? Na verdade, eu sou um simpatizante pela política, né? Sim. Então, eu procurei filiar num partido que tivesse as mesmas ideias que eu. Sim. Tivesse os mesmos... a mesma filosofia, vamos dizer, né? Eu falo em nível municipal, certo. Não estadual nem federal. Uhum. Então, eu identifiquei muito com as pessoas que estão lá. Tem muita pessoa também nova que nunca participou da política. E isso fez eu
ficar muito feliz. Certo. Vamos aqui, mais perguntas chegando no WhatsApp e no Facebook. Mande suas perguntas para o Rafael. Rafael não, Rafael tá perguntando, tá escrevendo aqui, né? Para o Rodrigo responder para a gente. Tô até mudando teu nome, Rodolfo. É tanto R aqui te assistindo. Rodolfo, vamos lá. Agora a pergunta vem aqui do seu José Nascimento. Rodolfo, por que você é pré-candidato a vereador de Alfenas? É, agora vai ser meio longo, viu, seu José? Vamos lá. Obrigado pela pergunta. É, eu sou filiado, ajudei a colher assinatura para mim para se criar um partido no Brasil. E o Dario, amigo meu, em 2011, pediu para mim estar ajudando ele a colher assinaturas para estar pro partido ser criado. E nisso eu falei, vamos sim. E comecei, acabei filiando minha família quase toda no partido. E o dia da reunião, da primeira reunião do partido, em 2011, até o deputado Geraldo Tadeu estava na época na reunião, ele perguntou para mim, o Dario, perguntou se eu queria ser pré-candidato. Naquela época eu falei assim, não, eu não estou preparado, não estudei ainda, não tenho assim, nem a parte de estudo, eu não tenho a parte de... Da prática, do conhecimento da prática ainda. Então não vou arriscar, não. Acabei sendo cabo eleitoral de um grande amigo meu, naquela época, para a eleição de 2011. Esse amigo meu foi muito bem votado, mas não elegeu. E acabou que na próxima gestão, passaram-se 4 anos, eu fui cabo eleitoral novamente, mas de outro amigo meu, parceiro. Considero da minha família, fomos lá, participei na íntegra da campanha dele, parte de gráfica, tinha palestra de gente muito importante, eu ia com ele, ele foi muito bem votado e não elegeu também, foi o 8º mais votado de Alfenas, não conseguiu, porque na época tinha parte das coligação, né? Coligação prejudicou muita gente boa aí. Aí agora, passou esse ano, eu falei assim, agora é minha vez. Eu acho que eu já ajudei muita gente, agora é minha chance de participar de uma pré-campanha. E nisso eu procurei estudar, entrei na faculdade, Tecnologia em Gestão Pública, onde você aprende tudo um pouquinho da gestão pública. Não terminei ainda, tranquei ela para estar participando da pré-campanha. E por isso que eu entrei na política, mudar o jeito de fazer política na nossa cidade e ser a voz do povo na Câmara Municipal. Tá aí, gente, a resposta do Rodolfo, né? Você pode mandar suas perguntas, vamos pro Facebook, tem pessoas perguntando no Face, o Marcos Azola, né? Ô Marcos, boa noite, bem-vindo à TV Grava, bem-vindo ao Entrevistando. Eu gostaria de saber o que ele pode fazer sobre os andarilhos da cidade, né? E se tem um projeto sobre isso. É Marcos, né? Marcos Azola. Ô Marcos, deixa eu te falar. A função de um vereador é legislar. É legislar, fiscalizar, elaborar e o principal elaborar e elaborando você apoia. Entendeu? E cobra depois. Então a parte de andarilho na cidade, que é um problema muito grande, sinal de trânsito hoje, você tá cobrando pedágio no semáforo, né? Que você para moedinha, eu tenho um comércio lá que eles passam no meu comércio direto. Então é a parte social, né? A parte de social, assistência social nossa, tem que trabalhar mais um pouco, né? E nisso nós vamos sentar, vamos conversar. E vamos mudar esse cenário em Alfenas. Tá aí, gente. Mande suas perguntas, né? Um abraço pro pessoal que está nos acompanhando também pelo Facebook. O pessoal nos assiste também no sistema IPTV também. Baixa o app da TV, assista na sua televisão também o programa Entrevistando. Pergunta chegando, agora é a Renata, né? Ela pergunta aqui, e sobre o esporte, o que você tem para oferecer para a nossa cidade? Ô Renato, como eu disse, o legislativo, ele não tem um poder se um pré-candidato te falar para você que vai fazer uma quadra de esporte,
vai falar pra você que vai cobrir uma quadra de esporte, ele tá mentindo. Porque quem faz isso é o executivo. Quem faz isso é o prefeito, junto com o seu secretário. Mas o executivo, ele tem os legislador, ele tem a obrigação de elaborar projetos nessa área, entendeu? Se vai passar pela Câmara, se o prefeito vai aprovar, não importa. O importa é que você tem que estar presente com seus projetos. E nós vamos olhar muito a parte da juventude, da criança, né? Não vamos deixar o esporte só na mão do futebol, né? Hoje tem o karatê, tem o voleibol, tem a parte, eu digo a parte de ciclismo, que é muito grande em Alfenas, tem a parte que não deixa de ser um esporte, as cavalgadas, que é, além de ser uma cultura, é um esporte. Tem muita área que deve ser investido e apoiado, e não só o futebol. E nessa área nós vamos trabalhar. Muito bacana. Tá aí, gente, o Roland Grace falando. Isso aí, Rodolfo Borges, futuro vereador de Alfenas. Clique Alfenas, boa noite, mandando boa noite pra você. Um abraço, Roland, um abraço, Carlos. Carlos do Clique Disc, um abração, Carlos. Ah, o Carlos, aí o Carlos, a gente tentou falar hoje, não deu de jeito nenhum, hein, Carlos? Acompanha a nossa correria, viu, Carlos? Vai me desculpando aí, querido. Luiz Carvalho também nos assiste. Boa noite pro Luiz Carvalho. Boa noite, Luiz. Ei, Luiz. A Kátia Silva, bom candidato, vamos renovar. Você conhece a Kátia? Kátia, conheço. Um abração, Kátia. Liliane Rodrigues também entrou agora e está te assistindo. Manda um alô para Liliane. Um abraço, Liliane. Você que está chegando agora, esta é a TV Grava, um novo jeito de ver TV. Este é o programa Entrevistando, em 2020, voltado para o cenário político, né? Então é importante, se você é ou conhece algum pré-candidato à prefeitura da nossa cidade ou à Câmara dos Vereadores, entre em contato com a nossa produção. Em Alfenas, são 288 pré-candidatos à vereança. E a TV Grava, né, através do nosso sistema de TV, por IPTV, por aplicativo e também nas redes sociais, deseja mostrar para a nossa sociedade quem são eles, para que você, na hora de exercer o seu voto, vote de uma maneira correta, tá bom? Bom, gente, são 19 horas e 27 minutos. Tem perguntas, muitas perguntas chegando, né? Dá pra gente fazer uma pergunta antes de ir pro nosso intervalo novamente. Vamos aqui aproveitar, o Marcos já escreveu aqui sobre esses andarilhos, se fazer um abrigo como um asilo para manter essas pessoas lá, e o município e estado bancar isso e a saúde deles. Dá para fazer um comentário? Dá para fazer, sim. Bacana o que o Marcos está fazendo, né? Essas ideias, Marcos, são muito importantes para a gente estar levando ao executivo. São muitas ideias e nós temos que fazer uma parceria, não só o executivo, mas os legisladores também, fazer uma parceria entre eles, são 12, fazer uma parceria e levar esse projeto pro executivo, que eu tenho certeza absoluta que uma bela gestão será feita. Maravilha, ele já respondeu, ó, adoro esse programa porque somos direto e ele gosta disso. Exatamente. Gente, aqui na TV Grava, você tem voz e tem vez, tá bom? A gente abre a oportunidade para todo mundo falar o que pensa, o que não pensa e escutar também, né? Rodolfo, tem mais perguntas chegando, essa pergunta ela é bem interessante. O Zé Antônio faz a seguinte colocação. Caro Rodolfo, você sabe que muitos vereadores têm seus apoios fora, os deputados. Você que ainda não foi, tem algum deputado para buscar emendas, grana, dinheiro para nossa Alfenas? Qual que é o nome dele? É o Carlos. Carlos Antônio. Carlos Antônio. Isso. Carlos, é muito importante essa pergunta, viu? Eu tenho, sim, tenho um deputado muito, muito especial, muito bom. É um deputado que faz muito pela nossa região. E é onde, se eu chegar lá, é onde que eu tenho certeza que ele me deu a aval para me chegar e conversar com ele. E todos os recursos que nós precisar da nossa linda Alfenas, ele vai me atender. O Emidinho Madeira, nosso deputado federal por Minas Gerais. Tá aí, respondeu a pergunta, Rodolfo. Gente, eu tô olhando aqui na tela, são 19 horas e 29 minutos. A gente precisa de ir para um intervalo rapidinho, o pessoal da produção já ergueu a plaquinha, para a gente voltar e você continue mandando suas perguntas, que a gente vai trazer para o menino responder, né? São perguntas que vão chegando, você vai conhecendo então os pré-candidatos
da nossa cidade de Alfenas. Eu volto rapidinho, Rodolfo também volta aqui na TV Grava, um novo jeito de ver TV. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35 3291 3378. TV Grava, um novo jeito de ver TV. Você sabe onde quer chegar e isso faz a Nupassa cada dia melhor. Pensando em você, a gente tem a melhor estrutura e traz um jeito interativo para você estudar. Pensando em você, a gente te deixa mais perto daquelas horas que fazem tudo valer a pena. E ensina na prática, porque tem coisas que só dá para aprender assim. É, foi pensando em você que a Unopar se tornou uma das melhores universidades do Brasil. Pode comparar, universidade assim é Unopar. Horas e 31 minutos, esta é a TV Grava, um novo jeito de ver TV. Em outubro, 4 anos no ar, né? 4 anos no ar com programas voltados para a família, né? Nós temos aí vários programas, entre na nossa rede social, vai acompanhando e você vai gosta de um, mas às vezes não gosta de outro, e aí você começa a seguir, esparramar, espalhar, compartilhar, avisar os amigos, os familiares, que em Alfenas tem uma nova TV há 4 anos, a TV Grava. Bom, tem perguntas no WhatsApp para o menino, vamos lá, Cristiane Ávila. Rodolfo, sobre a educação municipal, o que você propõe? Como você vê o plano de carreira dos professores municipais? Cristiane, obrigado pela pergunta, Cristiane. Cristiane, eu tenho muitas amigas professoras, inclusive a vizinha minha lá da minha residência é professora. Eu acho que deve melhorar, né, Cristiane? Eu acho que o governo municipal deve dar mais valor às suas professoras. Professor também, né? Nós temos sim, nós temos um projeto, um belo projeto para a educação, um projeto que tem que ser discutido com o executivo, para nós estar não só melhorando a condição do plano de carreira dos professores, como estar melhorando também a educação para nossas crianças, para os nossos jovens, né? Alfenas está carente nessa parte aí de apoio aos professores e... Se nós chegar lá, vai ter um belo projeto pela educação, viu? Tá aí, obrigado, Cristiane, né, por comunicar com a gente aí uma pergunta bem interessante voltada à educação. Hoje eu ainda conversava com a minha esposa sobre educação. Eu não sei quando que o Brasil vai entender que a principal profissão é o professor. Professor. Que não tem valor, que não é valorizado. E a base de qualquer criança é a educação. A base de tudo é a educação, né? Então, vamos ver se a gente acorda, né? É. Vamos ver. Bom, Marcos escreveu mais. Marcos gosta de participar. Olha, Alfenas precisa de novas criações sobre saúde, lazer, prevenção e cultura para nossos jovens. Exatamente. É os jovens que nós temos que acolher, nossas crianças, para nós ter um Alfenas e um país melhor, né? É isso aí. Tem mais perguntas chegando. Agora o Leonor pergunta para você. Ele está trazendo uma pergunta que às vezes fica até assim complicado de eu falar, né? O que você acha e se você pode fazer alguma coisa em relação à Copasa, taxa de esgoto? A Copasa é uma novela, né? Eu até tive uma vez numa manifestação da Copasa, onde tinha vários autoridades e tinha... Foi comentado por que não encerrar esse contrato de rede de esgoto da Copasa, né?
Aí muitos, a autoridade falou que esse contrato ele é um contrato muito bem feito, que não tem como, que já tentaram. Mas eu acho que o contrato ele foi feito para ser certo. Se ele não for, não cumprir as regras que está nele, ele pode ser encerrado sim, porque ele foi feito para cumprir o que foi determinado pela Copasa. E a Copasa, infelizmente, não trata o nosso esgoto 100%. Isso aí já teve gravação, já teve BO da Polícia Ambiental, já tá provado. Tem ações na justiça? Ações na justiça, até uma cunhada minha que tinha uma piscicultura tá movendo uma ação, porque é muito esgoto que despejou na água. Então, eu acho que dá para rever isso aí sim, com a união de todos os parlamentares, né? Só um não tem força. Então, a minha responsabilidade é se a maioria quiser pegar essa causa, tamo junto. Mais perguntas chegando agora pelo WhatsApp 984227749. Tá aqui. Rodolfo, você como vereador, como você vê o cenário das indústrias? Por que elas não vêm para Alfenas? Você terá alguma ação nesse sentido? Qual que é o nome que falou aí? É o Francisco. Francisco, eu vejo a indústria o seguinte. Eu tenho a prioridade minha, vai ser para o ano 2021, vai ser a prioridade minha, vai ser o emprego. Viu? Porque essa pandemia que chegou no Brasil aí, sem nós esperar, eu que sou comerciante, chegou para destruir com nós, né? Veio e arrebentou. Então, a minha prioridade, se eu chegar lá, vai ser o emprego. E como vai ser o emprego com indústria grande? Eu acho muito difícil. O ano que vem, qualquer indústria grande quiser querer crescer de uma forma assim de empregar bastante gente. Então, qual que é o meu projeto? Claro, eu não vou falar de tudo que é meio grande, mas o meu projeto é valorizar o pequeno e o médio empresário que já está na nossa cidade. Valorizar ele, apoiar, incentivar, para ele contratar mais um, mais dois, mais três, mais quatro. Então, nós temos, desde a oficina mecânica, desde o açougue, desde a loja, da farmácia, todos, empresário, empreendedor da nossa cidade, esse vai ser o meu projeto principal para nós retomar o emprego na nossa cidade de Alfenas. E tá precisando, né? Tá precisando. Tá precisando. Tá bem, né? Dá para mim até fazer uma colocação, uma pergunta pessoal. Pessoal, pensando nesse emprego, tem tantos jovens aí sem o que fazer. Exatamente. Né? Então, como que você pode, através de uma lei sua ou de um projeto seu, tirar esse jovem desse nada, né? Quem não faz nada, né, complica o meio. Exatamente. Então, aparecem outras oportunidades, e aí? Exatamente, eu tenho um projeto meu que eu vou sentar direto com o secretário de Indústria e Comércio para o primeiro emprego. O primeiro emprego, e tem um outro projeto nosso que contrate mais um. Sim. Entendeu? Contrate mais um. Nisso, com incentivos do executivo, sentamos, vamos conversar. Na parte de isenção ou o desconto de alvarás, né? Vamos sentar com a vigilância sanitária, ver onde é que pode ajudar para dar uma minimizada na parte de alimento. Vamos valorizar o pequeno, que se nós valorizar o comerciante, o empresário, que está dentro... A cidade de Alfenas é um polo, né? Nós temos hoje mais de 20 mil flutuantes na nossa cidade, com as duas universidades, com a cidade de perto, nós que vem tratar da saúde na nossa cidade. Então, nós temos mais de 20 mil flutuantes que vem, que visita Alfenas. E Alfenas é carente de comércio, de vendas, era para ser um polo comercial Alfenas, né? Então, nós vamos trabalhar em cima disso. Eu sou comerciante, sei o que nós estamos passando hoje, tá? E nós vamos sentar, conversar e pôr o projeto nosso em prática. Em prática. Tá aí, gente, o menino respondendo. Você manda as perguntas, ele responde. Quero mandar um abraço pro Carlos Fabris, que nos assiste. Sabe onde que o rapaz nos assiste? Lá de Rondônia. Vai, que beleza. Manda um abraço pro Carlos, lá em Rondônia.
Um Vila abraço. Velha, será que é de Vila Velha, Rondônia? Qual que é a cidade? Escreve pra nós aí, Carlos. Se eu errei, se é Rondônia, Maranhão, eu sei que é lá pra cima lá. Manda pra nós aí. Um abraço pra Vera que te assiste, Vera Lúcia Santana, ela que é também uma pré-candidata. Um abraço, pelo, Vera. Pelo PV, né? PV. E ela fez duas perguntas pra você em uma. Vamos lá. Quando é que um candidato deve executar seus projetos? Ao longo de uma vida ou só depois de eleito? Eu acho que se você for eleito, você tem muito mais chance, né? Muito mais chance, muito mais apoio, né? Mas eu acredito que é na sua vida inteira, né? Você tem que começar. A política, você não pode gostar da você tem que. A política, eu penso assim, você não precisa gostar do político, né? Você precisa gostar, sim, da política. A política está presente na nossa vida desde quando a gente nasce. Desde quando a gente participa dentro da nossa casa com pai, mães, irmãos, você já está praticando a política, né? Então eu acho que a população em geral tem que sim gostar sim da política e devemos começar a política desde criança e ficar com ela a vida inteira e fazer uma política com ética, com verdade, com respeito, né? Eu acho que agora se a gente chegar lá assim um dia, os que estão lá ou se alguém chegar lá, que as coisas melhoram para você fazer muito mais coisas, melhora assim. Gente, tem muita pergunta chegando, tem muita gente nos assistindo pelo sistema de TV, da TV Grave, e também no Facebook. E as perguntas vão chegando assim de uma forma para deixar o pré-candidato meio assustado. Olha essa aqui agora, ó. A Renatinha pergunta pelo WhatsApp. Sobre a gestão atual, você é contra ou a favor? Você segue o Luizinho ou não segue? Renatinha, né? Renata, tem muita coisa para ser feita ainda, né? Alfenas é uma cidade que tem tudo para ser uma potência na nossa região. Alfenas tem bela universidade, tem duas universidades, tem três hospitais, é banhada pelo Lago de Furnas. Então eu acho que tem muita coisa a ser feita ainda em Alfenas, viu? Se nós for analisar o Lago de Furnas, o turismo nosso, a pesca esportiva, tem que ter muito mais apoio. Hoje você não tem um ponto turístico na nossa margem de Furnas. Tem o Náutico, o antigo Náutico, mas o Náutico, a água quase não fica ali. A água voltou esse ano, mas fazia muitos anos que ela não vinha até ali. Então eu acho que Alfenas tem muito para melhorar. E eu acho que vai melhorar, sabe por quê? O alfenense evoluiu. Evoluiu, só que ela está reclamando aqui, ó. Você não está respondendo a minha pergunta. Você apoia ou não apoia o atual prefeito? Não, hoje o atual prefeito, eu não tenho assim convivência nem com ele, tenho com alguns, eu conheço alguns secretários, mas hoje, do jeito que está conduzindo hoje, eu não apoio. Você não apoia? Não, hoje não. Vamos lá, tem mais pergunta. O Marcos mandou mais uma pergunta. Vamos lá, Marcos Azola. Eu gostaria de perguntar para ele, né? O que ele acha dessa confusão do presidente e do ex-ministro, né? Que em vez de tomar mais medidas para a nossa pandemia, você não acha que é hora de errada para ficar vivendo? Porque esses momentos aí de briga, essas brigas do presidente com o Moro, o que você essa acha? Essa pandemia acabou sendo uma pandemia política, né? Não é uma pandemia mais de vírus, né? Mas eu acho que numa hora dessa, uma hora de saúde, de calamidade, eu acho que a gente inteira união, né? União, porque a união é a principal saída para nós sair com mais rápido possível dessa pandemia. Então eu não concordo com essa brigaiada que está tendo aí. E eu acho que. Mas eu acho que vai passar isso aí, viu? Eu acho que vai passar rápido. Vamos lá, trazendo mais dois comentários. O Roland disse assim: Roland Grace, vamos renovar Alfenas. Esse candidato tem boas ideias. A Kátia escreveu: vamos renovar, Rodolfo. Vereador, abraço do Menotti. Um abraço. E o Luiz, ele fez duas publicações, a gente vai ler as duas. Primeiro, você vai abrir mão do seu salário? Eu não tenho certeza, é Luiz, né? Luiz Antônio Cardoso Costa. Isso, eu não tenho certeza, Luiz, se é constitucional. Eu acho que é inconstitucional, entendeu? Eu acho que o vereador, ele pode doar, depois dele receber, ele pode doar, mas ficar sem receber, se eu não me engano, tá? Eu já vi essa parte aí, mas eu não tô lembrado, eu acho que é inconstitucional. Mas o vereador é o seguinte, eu acho que um vereador que trabalha, que luta,
que dá resultado para o município, eu acho que ele tem o direito de receber o seu salário. Agora, tem muitos aí que não faz é nada, né? Aí, esses aí, na minha opinião, eu acho que... Mas a população sabe o que faz, né? Vamos lá, Luiz continua ainda, ó. Porque já que você está preocupado, trabalho voluntário, já vai ajudar o contribuinte, economiza o cofre municipal. Exatamente. Exatamente. A Patrícia está aqui, Rodolfo, futuro vereador de Alfenas. Bom, gente. Obrigado, Patrícia. 19 horas 44 minutos. O nosso entrevistando está chegando ao final, porque às 20h30 nós temos o Jornal de Alfenas. Mega Sena, 100 milhões. Já fez tua aposta? Corre lá, quem sabe, né? Você viu que saiu para Alfenas prêmio da Mega Sena esse mês agora? Foram 7, parece? Só não descobri ainda quem foi, quem foi, né? Quem foi, né? Sortudo, mas que saiu, saiu, né? Parece que foi o bolão que ganhou, né, gente? Bom, eu quero agradecer então a participação do moço aqui, o Rodolfo, é um pré-candidato, né? Ele é do PDT, né? Isso. PDT é 12, né? PDT é 12. É 12. E deixo agora para você o microfone e as lentes da TV Grava para você deixar suas considerações finais. Com muita tranquilidade, responsabilidade, transparência, estou preparado para assumir essa missão como pré-candidato a vereador da nossa cidade de Alfenas. Tá aí, gente, recebi Rodolfo, pré-candidato a vereador de Alfenas. Amanhã, 19 horas, a gente tem mais um entrevistando, viu? Fique de olho nas nossas redes sociais, na nossa programação e participe conosco. É a TV Grava trazendo, quem são eles, né? Esses que desejam ocupar aí o legislativo e o executivo da nossa cidade. Às 20h30 eu volto, são 19 horas e 46 minutos. Obrigado a todos que participaram conosco. O programa, ele fica aí na página oficial da TV Grava no Face também. Então compartilhe. Se um amigo não viu, vai compartilhando para mostrar então para os amigos, para os alfenenses, quem são eles. Os pré-candidatos à prefeitura e à vereança em nossa cidade. Mais uma vez, muito obrigado, boa obrigado, noite. Obrigado, boa noite e um abraço para quem nos assistiu. Boa noite, fique com Deus, até o próximo entrevistando amanhã, mas às 20h30, espero vocês no Jornal de Alfenas, pela TV Grava, um novo jeito de ver TV.